Razor 2. Solicitando unidade de resgate. Já estou com a próxima vez. Todos morreram. Eu sou o único sobrevivente. Billy está na minha cola. Sejam breves. Câmbio desligado. Desgraçado! Por que você não morre? Você não sabe a besteira que está fazendo. Devolva meu trabalho agora! Nem pensar, Birk. Você é uma aberração agora. Olha o que fez com você mesmo. Está louco. O projeto de minha vida para aqueles porcos da Umbrella. Eles não merecem o meu trabalho. E você vai morrer por eles agora. Eu não sou o monstro aqui. Foi você que criou tudo isso. Então você que deve pagar o preço. Adeus, William Birkin.